Do YouTube, olha nós aqui no galera, ó, a minha fogueira, graças a Deus, tá bem, viu? Tá bem já queimando, né? Já tá bem queimado, ó, um monte de brasa. Agora nós estamos assando peixe. Aí, ó, será que presta pra gente comer com farinha? É, meus amigos, vocês curtam aí, comentem, compartilhem e deixem bastante like aí, viu? Olha aí, ó, se eu pudesse deixar um pedaço para vocês comer com farinha, né? Daqui é bom demais, viu? Pois, muito obrigado, até o próximo vídeo, se Deus quiser, em nome de Jesus, viu? Valeu, tchau!